Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Jéssica do Cine Expresso, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E hoje, já que a Awards Season tá chegando aí e a gente já sabe quem são os indicados ao Oscar, eu decidi gravar um vídeo um pouquinho diferente pra vocês, com recomendações de filmes que sejam similares, né, de temáticas parecidas com a de The Post, A Guerra Secreta, que estreou na sexta-feira passada aqui no Brasil e que aí tem uma indicação ao Oscar de melhor atriz com a Meryl Streep. Então, pra começar, The Post, ele é um filme histórico. Se vocês acompanham as Awards Season, vocês vão perceber que filmes desse tipo, né, tanto históricos quanto biográficos, são uma constante. Esse ano a gente tem aí um filme sobre o Churchill, The Darkest Hour, a Tonya, que é sobre a patinadora Tonya Harding. E The Post fala sobre um momento bem interessante na história dos Estados Unidos, que foi quando se começou a descobrir as sujeiras, né, que os Estados Unidos fizeram durante a Guerra do Vietnã. The Post vai contar a história, enfim, do jornal The Post, né, cuja dona é a personagem da Meryl Streep, a Catherine, e o jornal tá meio que passando por um momento difícil, e aí começam a vazar uma série de estudos sobre a Guerra do Vietnã e sobre o impacto que isso teve e como os Estados Unidos estavam escondendo as coisas das pessoas, né, que na verdade eles estavam lá perdendo a guerra, mas eles não falavam a verdade pro público com medo de que isso fosse abaixar o moral do país. É, numa época em que não tinha Wikileaks, vocês podem imaginar o escândalo que isso causou. E esses documentos acabam indo parar no jornal rival do The Post, o The Times. E aí começa toda a nossa história do filme. Né? Eu trouxe aqui três filmes para falar para vocês que tem uma temática parecida com a de The Post, que nos ajudam a refletir sobre essa relação do jornalismo com as pessoas e também sobre fatos históricos que foram muito importantes, porque todo esse lance que acontece em The Post, ele vai culminar, digamos assim, num easter egg que o Steven Spielberg colocou nesse filme no final, né, que nos leva ao nosso primeiro filme, que se chama Todos os Homens do Presidente. Né? O The Post termina com uma cena sobre o arrombamento em Watergate, que é sobre isso que Todos os Homens do Presidente vai falar. Né? Essa situação foi mais ou menos assim. Né, eles arrombaram a sede do Partido Democrata, os policiais foram lá, acharam, e aí começou a se investigar, no caso, o The Post começou a investigar, né, foram dois jornalistas, o Carl Bernstein e o Bobby Woodward, que são interpretados aí pelo Robert Redford e pelo Dustin Hoffman. E aí eles começam a descobrir que isso tem uma total relação com o Richard Nixon, que também aparece em The Post, né, só que ele aparece de costas, né, se vocês viram o filme, e aparecem transcrições de gravações da vida real dele falando que ele ia fuder com The Post, porque o The Post estava já publicando esses relatórios de guerra, e aí a gente vai para esse filme, que é Todos os Homens do Presidente, que tipo, ah, Richard Nixon e o partido dele, o Partido Republicano, estavam envolvidos numa jogada de sabotagem, né, aí das convenções, porque o Nixon ia se candidatar novamente a presidente. E o filme fala sobre todo esse processo da investigação, inclusive virou um livro com o mesmo nome, eu não tenho ele aqui para mostrar, mas ele é muito legal, ele é uma leitura que vale super a pena para quem gosta de jornalismo investigativo e que vai aí mostrando as dificuldades pelas quais os jornalistas passam, né? Uma coisa que também é mostrada um pouco em The Post, que desglamoriza um pouco a profissão, né? Porque mostra tudo as ameaças e a falta de dinheiro para manter uma equipe grande para investigar um negócio que era muito sério e que culminou com a renúncia do Richard Nixon. Bom, então o nosso segundo filme, ele se chama Rede de Intrigas, de 1976. Eu esqueci de dizer, mas Todos os Homens do Presidente é aí, acho que de 1972, 73, então esses dois filmes que eu tô indicando pra vocês fazem parte do movimento chamado New Hollywood, que foi um movimento, uma espécie, né, minha comparação bem tosca aqui, de Nouvelle Vague americana, que foi todo um movimento de mudança aí no cinema,
que começou com Bonnie e Clyde, uma rajada de balas em 1967, e que mudou aí toda a forma de fazer cinema. Então a gente tem esses filmes que são muito mais críticos e eles criticam o establishment do que a gente jamais viu antes, assim. E tanto Os Homens do Presidente quanto Rede de Intrigas, eles já são filmes, por vezes, até um pouco pessimistas, né? Porque, assim, a New Hollywood, olha, eu já ia dizer outro Hollywood. A New Hollywood já estava acabando nessa época de Rede de Intrigas, então já estava tendo como se fosse uma espécie de... Não vou nem dizer, é tipo um cansaço, entende? Assim, então a gente tem todos esses filmes mais pra baixo no sentido de criticar o sistema. E Rede de Intrigas, bom, é uma puta trama sobre a televisão e conta a história da Diane Kristenstein, tá? Da Diane Kristenstein, que é interpretada pela Faye Dunaway, que é a cabeça de uma emissora que a gente vai conhecer durante o filme. E aí tem um cara lá, um âncora de um programa, e a audiência do programa dele tá indo muito mal. E aí esse âncora, ele pira na batatinha e ele decide que ele vai anunciar o suicídio dele na televisão. E essa cena é muito legal. Ladies and gentlemen, I would like at this moment to announce that I will be retiring from this program in 2 weeks' time because of poor ratings. Since this show was the only thing I had going for me in my life, I have decided to kill myself. I'm going to blow my brains out right on this program a week from today. E aí a personagem da Faye Dunaway vai ver que tipo a audiência vai disparar, então eles decidem pegar esse âncora e fazer um programa meio sensacionalista assim na televisão só pra ele, porque as pessoas gostaram daquele jeito meio da Atena Feelings, assim, de dizer as coisas, sabe? Assim, uma coisa meio de prever o futuro. E é muito interessante esse filme porque ele é uma crítica bem ácida à televisão e toda a influência que esses programas sensacionalistas têm. E como uma informação de hoje, amanhã já é uma informação velha. Então, assim, a pessoa que tá famosa hoje já não vai ser a pessoa que vai estar famosa amanhã. E que a televisão, né, tá se alimentando dessas coisas, alimentando da tragédia das pessoas para alavancar a audiência. O que é simbolizado pela figura da Faye Dunaway. Esse filme foi dirigido pelo Sidney Lumet, que tem um histórico de fazer filmes sobre temas relacionados à justiça, né? Ele fez Um Dia de Cão com Al Pacino, que é um filme super famoso, de 1972, se não me engano. E ele fez 12 Homens e uma Sentença com Henry Fonda. E o último filme que eu vim aqui indicar pra vocês é um filme bem recente, de 2015, que inclusive ganhou o Oscar de melhor filme, que se chama Spotlight. Que esse filme vai falar sobre os casos, né, de pedofilia que foram descobertos por um jornal de Boston. E aí o filme vai acompanhar toda a investigação, né, desses jornalistas que formaram uma equipe que se chama Spotlight para investigar esse caso. E é muito legal porque esse filme, assim como Todos os Homens do Presidente e o The Post, ele fala muito sobre esses dilemas da profissão de jornalista, para que que serve o jornal, para que que serve o jornalismo, e isso é feito nesse filme de uma maneira muito sem rodeio, sem idealismo, sem aquela coisa de ah, jornalista que quer mudar o mundo. Não, a gente não tem isso em Spotlight, o que é muito legal, assim, porque eu percebo que existe um 880 nesse tipo de filme. Ou o jornalista é um cara muito filho da mãe, né, como Charles Foster Kane, do Cidadão Kane, ou ele é um cara idealista que não faz ideia do que, sabe, do sistema que ele tá, em que ele tá inserido, e aí ele se dá muito mal. E Spotlight não, ele vai te mostrando a investigação, vai te mostrando as dificuldades, né, de se fazer jornalismo, principalmente, enfim, numa era, no caso desse filme, em que a internet já estava surgindo e mudando a relação das pessoas com os meios de comunicação. Bom, então é isso, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado das indicações. Se vocês tiverem outros filmes com temática parecida, por favor, deixem nos comentários, assinem o canal, e é isso aí, até o próximo vídeo.